Ah, onde já ngena feito, mano. Oh, Excel, olha esse game, feito. Excel grande, já tá feito, grande. Ah, feito, Excel, um dia tá uma vida, essa animal, né? Eu me nhala, me nhala, cara, feito. Olha, 2015. Yo, bro, feito, a unini, logo. Logo, tchau, mas é graduate. Não sei o que se endou, meu, feito. Excel, business, a guerreira, feito, mano. Sem essa fã, nesse pan, feito. A conta disso é de mamar. Uai, que sempre não feito um busy, de way fashion, feito, mano. De fashion design, né? Oh, next day, ai, bonito. Excel, feito, cobambe, de way, a conta de way, feito. Excel, feito, na litinho, de way. Você fez um tanto de leão na lua, mano. Feito de terra, sabe, mano? Yuu, eu errei a garagem. Que eu acho de aço, mano. Ele fazia a base. Feito. Indo em de aço, feito, mano. Coelho, feito. Ah, João, sell chat, mano. Chat 150 ali, feito. Se a doca tini feito, you are no favors, feito. Quero ganhar dinheiro. Coach ain't never gonna die long as I'm alive. Coming to you live from the capital city.